Bem, gente, me encontro aqui no Ilustríssimo e hoje em grande comemoração. Estou revendo aqui um amigo do meu pai, gente que faz história em Belo Horizonte, em Minas Gerais e no Brasil, que é o nosso Luiz Márcio Ferreira, uma família toda mais do que ilustre. E hoje, os 50 anos da nossa Cleide de Melo Parreira, que tem uma história também, um capítulo muito bacana hoje, e reúne aqui os amigos, são 400 ou 500 amigos, né? São 450 amigos. Testemunhas, companheiros, dessa história. Companheiro da minha história, de viagem e da minha vida. Eu queria abrir aqui, porque é o seguinte, Marcelo, me segura aqui. O convite dessa festa é fantástico. Me ajuda aqui, Cleide. Aqui, ó. Aqui está ela na capa, mas o bacana desse casal, né, que independente deles, eles têm uma trajetória que passa pelo motivo, viagens. Luiz, você que a gente conhece, você é uma figura querida, você está numa nova etapa da sua vida, que é esse diário de bordo, e que passa pelo amor, que passa pela comemoração dos 50 anos dela. Hoje ela assume, eu já assumi o meu 60 há muito tempo, muita alegria. Primeiro, essa homenagem a essa aniversariante aqui nessa festa que tem a Mariângela brilhando ali, tá bonita toda a vida aí, né? Fazendo. Aí, olha a anfitriã, primeiro vestido, que lindo, quem é? Alexandre Druta. Lindo, maravilhoso. A sua homenagem primeiro, aniversariante. Muitas emoções? O importante é que emoções eu vivi. Sabia que você ia. Mas, ô Paulo, primeiro, prestar uma homenagem a seu pai. Não podia deixar passar a sua presença aqui sem mandar um grande abraço para ele. Não vamos promover um vinho lá no Dijão, mas hoje a homenageada é outra. Ela, mas abri as parênteses aqui. Obrigado, eu fico emocionado. E essas viagens minhas com ela... Vocês viajam? Vocês gostam de viajar? Gostamos de viajar. Hoje o buffet, a harmonização dos vinhos, todas passam pelo Luiz Márcio e por grandes emoções vividas. E o Rulos, o Túlio, nós vamos, viajamos e trazemos receitas e fazemos harmonização. Vamos lá para o Rulos. Interpretações. Isso, tudo. E vamos aqui comemorar hoje essa figura extraordinária que é a Cleide, com todos os amigos. E fazer essa festa para ela. Passando exatamente essas emoções que vocês viveram, é isso, Cleide? É exatamente isso que vocês viveram, vocês estão passando para os amigos. Para os amigos, que, como eu te falei, eles fazem parte dessa história também, da nossa história, meu bem, desde o início. E é o que passa eu falo. Pela gastronomia. E por vinhos. E vocês estão enxutos, né? Como é que é esse negócio? Mas eu gosto muito de falar, é uma frase que eu gosto muito, que eu falo. O bom vinho, a boa mesa, a boa música, junto aos amigos, ele aquece a alma. E hoje, assim, eu não estou só com a alma aquecida, eu estou com o coração aquecido. Eu estou feliz. Muito feliz. Parabéns. De estar aqui com essa turma, com os amigos. Agora, vem cá, são três países que vocês escolheram. Primeiro, vinhos da Toscana. Você que escolheu Toscana. Toscana, depois os vinhos de Portugal e depois os vinhos da França, de Bordeaux e da Borgonha. Você conhece um exímio conhecedor da... Eu sou um exímio bebedor. Bebedor. conhecedor eu deixo para o pessoal que tem essas confrarias e tudo. Agora vem cá, desses três países, qual te marcou mais? Qual que marcou vocês, selou vocês, carimbou vocês mais em termos dessa união que já dura alguns anos? A Itália. Toscana. Por que Itália? Toscana. A Toscana. É romântica? Romântica. É isso? Ela é romântica. É bonita, é charmosa. É charmosa, é aquecedora, é acolhedora. Tudo. Tá. Bem, eu vou pegar depoimentos, eu não vou ocupar vocês muito. Eu queria só no minuto final aqui. A união não é como antigamente. E vocês estão dando uma demonstração que o amor, sim, que a união, a gente vê aí, religião, que é religare do latim, a yoga, a união, a gente se unir com a gente, unir com os outros. Que mensagem você passaria para os novos casais desagregados hoje aí? O que eu escutei outro dia de um amigo comum nosso. Viver. Viva o viver. Viva a vida. Tá. Você. Celebrar. Comemorar sempre. Compartilhar. É o segredo da união. Pode terminar com um beijo aqui? Vamos lá? Amor é lindo. Parabéns para vocês. Tudo de bom, gente. Parabéns. Obrigado.
A Cleide e o Luiz Márcio são clientes e amigos nossos há bastante tempo. E os dois, o prazer da grande vida deles é viajar. Viajam, rodam o mundo inteiro. E a paixão deles, França, Itália e Portugal. Então foi o tema, vamos dizer assim, que a Cleide escolheu para a festa dela. Então nós fizemos três praças hoje, remetindo à culinária desses três países. Então em Portugal nós temos o Leitão da Barrada e o Bacalhau em Natas. Na França temos o confit de Carnat e o filé à poivre. E na Itália o cacio e pepe, que é a finalização ao vivo dentro do Gran Padano, e um ravioli. Além dos antepassos, cada um deles. Foi com muito carinho que eu recebi a Cleides e o Luiz Márcio no meu escritório para comemorar os anos dourados da Cleides. Ela que é uma pessoa extremamente carinhosa, ela queria reunir os amigos e comemorar esse meio século, né, que eu falo, que com muitas emoções e passando também para as pessoas as grandes emoções que eles viveram, que eles estão vivendo e viveram com essas pessoas nas viagens. Então, foi através desse turismo que eles já fizeram com grandes amigos que eles queriam receber e agradecer e comemorar com eles os anos dourados. Então, eu parti para Dourados na Flor, Dourados no suplás, nas taças, nas cadeiras. E eu acho que chegamos a um grande resultado. Eu acho que isso para a gente é muito gratificante. Nossa, ela merece, né? Porque realmente está lindo, com essa decoração da Elonilton, foi maravilhosa. Bom, eu queria fazer uma... Ela gostava muito do Bee Gees. Aí eu programei toda uma banda que tem em Uberlândia, que é até da minha terra natal, que eles são um cover, que eles fazem um tributo, uma homenagem ao Bee Gees. O rapaz canta igualzinho, a voz é idêntica. Então nós vamos ter isso aí de surpresa para todos os convidados. Vamos ter a Musicali, que é do Anos Dourado, é uma parte da banda do Anos Dourado. E a gente foi agregando com todos os melhores, que é com Rulos, né, com a Elonilton, né, a Moratti, então, com a Equipe 1, Vagalumes. Então, são todos os melhores de Belo Horizonte, a Sontec, todos os melhores estão aqui dentro. E a gente fez essa maravilha que você vai poder mostrar para todo mundo. Mas as bandas, os shows, DJ, Juninho, vai ser maravilhoso. Nós fizemos também uma coisa que o Luiz Márcio gosta muito de viajar, os dois. Então, nós fizemos com os painéis de LED, eu busquei um DJ para poder fazer tudo que era de culinária, de bebida e de monumentos que tem a cidade. E nós fizemos aí a França, a Itália e Portugal. Aí você vai mostrar para todos eles aí, espectadores, que vão deliciar com essa história toda. Cleides, amiga, muitas felicidades, muitas alegrias, realizações, sempre com o Luiz Márcio, esse amigo encantador também. Você lembra, eu vim de Miami para o casamento de vocês e que muitas bênçãos desçam sobre o casal, que vocês merecem, tudo de melhor.